Bora. Aventando um pouco. Tanto pra caralho lá em cima. Quase me perdi. Aí pessoal, vamos voar desembarque aí. O de calçal preto ali, tá aqui acompanhando o desembarque. Mas pra ele que eu vendo, se ele quiser comprar, eu... Se quiser comprar, eu vendo, não tem problema nenhum não. Vamos lá pessoal, espero que esteja filmando bem aí. Vamos lá.
aí, pessoal. Tá ventando pra caralho. Tá ventando por bosta. Ainda não acertei o torque desse avião ainda. De novo. Aí, caralho. Tá ventando demais, pessoal. O aéreo é pequeno. O piloto também não é aquelas coisas. Demais. Pousar. Tá ventando demais. Isso aí, pessoal.